Reputation precedes you, friend. Geminha normal. Vamos ver o que a gente tem aqui. Bom já. Vai ser aqui. And some hills, have you? Well, you're in the right place. Safirinha. Compra esse pozinho aqui. Compra esse brasão aqui. Pegar honrarias agora. Deixa eu ler direito aqui. Esse monstro. Primeiro abate. Tô esquecida. Tarefas futuras. Enquanto mortal. Estão falando do ciclo do conflito. Legal. Tá, então eu vou fazer o que eu tenho para fazer diariamente. Aí a gente parte para esse material novo aí. Que ainda não já vai sendo feito enquanto completando as coisas diárias, né? Pegar mais um cafezinho já, já volto.
Vou ajustar minha câmera aqui só um pouquinho. Porque eu tenho um problema na minha cadeira, que às vezes ela baixa muito. Deixa eu ver se eu consigo colocar um apoio aqui. Seguinte, voltar para a posição normal. Tapar esse chat feio aqui. Tá bom, sim. Se quiser conversar aí, pode mandar mensagem, viu? Bater um papo.
Um bebum. Fenda do Rei Louco, então, vamos ver. Vamos criar aqui uma fendinha. Fenda do Rei Louco. Criar. Comunico lá pra gurizada. Enquanto isso, vamos batendo no pessoal. Olha aí, ó. O pessoal tá devagar hoje. Já que só falta isso, vamos fazer o seguinte, vamos deixar essa fenda para mais tarde e vamos fazer as outras coisas. Vamos ver aqui. Coleta aí, de boa. Fazendo missões secundárias primeiro. Tem uma inscrição ali. Esse tá sempre aí. Lameira. Leilão. Tempo e desdentado. Leilão. Tempo e desdentado. Leilão já fiz. Tempo e desdentado. Só por uma, né? Vamos renovar aqui, vamos ver. Ui, aceitei. Ah, isso aí. Bom. É o que tem pra fazer, né? Então tá.
É o sono ainda. Tem problema. O que importa é farmar mesmo. Sim, cara. Será que contou alguma coisa lá para a exploração? Covil oculto. Barbaridade. Boa, safadão. Isso lembrou uma situação muito boa do tempo de Battlefield 1942.
cara ficou insistindo que ia pegar o avião. O líder do time deles disse que não era pra pegar. E ele ficou dizendo que ia, né? Vai pegar, então tá. Ele foi lá, colocou uma mina na frente do avião. Quando o cara foi zarpar com o avião, explodiu o avião. Ainda falou, vou calçar essa merda. Mesma coisa aqui. Vou contar pra ele aqui. Ah, igualzinho, cara. Muito bom. Ah, tem isso aqui, vamos fazer então. Posso matar? Então tá.
Agora o bicho vai pegar. Pegar essa proteçãozinha aqui e vamos caminhar até lá, né?
É. Fanáticos. Tá, então. Agora falta o. Tá. Fazer essa fendinha aí. Ver se o pessoal. Louco. Criar de novo a postagem. Protect you. Tem mais um aqui. I am ready to fight. Are you? Vou aliviar essa bagzinha enquanto isso. Complicado esses nicknames, né? É fogo.
Cara, saiu sem clicar no baú, a gente ficou sem a recompensa. Pode? Ah, por favor, meu. Vai, presta atenção. Depois você fica reclamando na rede social que não consegue item e tudo mais. Ah, para. Não, bota aqui só baú externo mesmo. Pô, o brother fez aquilo, né? Cruiser.
Podia cair um itemzinho bom, né? Ah. Isso aí, valeu, gurizadinha. Então agora vou pra cidade. Eu vou ter que dar um tempo agora, ajustar umas coisas aqui, em seguida eu já volto. Uns minutinhos, hein? Uns 20 minutinhos. Completar essa caçada e daí eu já faço o restante das coisas que tem que fazer aqui. Também às 18 começa a trabalhar. E fica ruim de fazer live, né?
Na verdade aparece ali quem é. Eu que vou em todos. Opa, obrigado por seguir aí, Nifl TV, obrigado. Seja muito bem-vindo. Espero que a gente possa conversar muitas e muitas vezes. Tá, eu vou dar um tempinho aqui. Vou fazer umas coisinhas. Em seguida, meu sobrinho chega da escola também. Aí eu já tenho tudo pronto. Tá, já volto aí.
Tava dele falar e ninguém me ouvia. Então, tá. Pô, tava tudo pronto não, eu ia parar agora. Volto.
Morreu só com. Fiquei parado aqui. Ah, mas ângulozinho o xarope, hein? Então tá, vou ficando por aqui, daí. Acho que amanhã à noite eu consigo estar tá aí de volta. Sexta e sábado eu tenho alguns compromissos, daí eu acho que amanhã eu consigo fazer pelos outros dias, tá? Valeu, pessoal. Até a próxima.